Santos foi o primeiro artista a puxar um trio sem cordas, fazendo a democratização do carnaval em Salvador. Saulo, o que te motivou a resgatar esse carnaval acessível e inclusivo? Eu acho que a minha música fala disso, assim. Eu seria incoerente se eu cantasse uma coisa e fizesse outra, sabe? E esse carnaval é do jeito que o povo gosta? Eu acho que sim, eu acho que sim. Porque é diverso, é democrático, tem gente de tudo quanto é tipo de cor que você imaginar, e tudo quanto é tipo de gente bacana que você imaginar. Aqui a gente recebe as pessoas bem, direito, com amor, com afeto. Essa é a primeira vez que o Saulo tá puxando a pipoca na barra. Será que o povo tá gostando? Carnaval sem corda, pra você é democrático? Por quê? Sim, acho que sim, porque carnaval é do povo, carnaval é alegria e a alegria não é democrática. Todo mundo tem que ser feliz. O carnaval sem corda é bom pra todo mundo, turista, morador, não tem que separar ninguém. Sem corda é gostoso que a gente curte do jeito que o povo gosta. Pipoca é o espírito do carnaval de Salvador e é assim que a gente fica, do jeito que o povo gosta. Vem, vem.